Muito boa tarde a todos e bem-vindos a este primeiro concerto da temporada 2021 da Orquestra Gulbenkian. É um verdadeiro privilégio estar aqui com vocês, nós, a orquestra, e vocês, público, juntos no grande auditório, mesmo sendo com um pouco mais de distância do que seria habitual. Este concerto também está a passar em live streaming, então também queria dar as boas-vindas a todos que estejam a assistir a partir de casa, aqui em Portugal e pelo mundo. So, hello and welcome to everyone who is watching this concert in live stream around the world. We are the Gulbenkian Orchestra of Lisbon. Thank you for joining us. Este concerto é o primeiro de três concertos que formam uma pequena série intitulada Orquestra Gulbenkian e os seus solistas. Assim, começamos esta temporada em casa, por assim dizer, apresentando solistas das nossas próprias fileiras. Hoje, o foco está, quase exclusivamente, nas cordas da orquestra. O nosso primeiro solista, o violinista Bin Chao, também está a desempenhar... O Bin também está a desempenhar o papel de maestro neste concerto, como já podiam ver na primeira obra, o célebre Adágio para cordas de Tommaso Albinoni.